Para quem não me conhece, eu sou o Dr. Jean Carlos. Atualmente eu estou responsável pela direção clínica do Hospital Macro Regional de Caxias e eu queria me dirigir à população de toda a região, de todo o estado, para esclarecer os fatos relacionados às denúncias que foram veiculadas ontem nas redes sociais sobre a suposta demissão de um médico da nossa unidade. Na verdade, o que aconteceu foi que a gente admitiu uma nova médica na nossa escala. A médica passa a ocupar os plantões todas as quartas-feiras e um dos médicos da equipe acabou perdendo plantão. É óbvio que à medida que alguém entra, alguém perde plantões. O médico não foi demitido, ele apenas perdeu parte dos seus plantões. Por conta disso, ele se irritou e acabou pedindo o desligamento completo, inclusive abandonando o plantão que ele estava ontem, né? Então, de fato, o que aconteceu foi essa irritação com a perda de parte dos plantões e não demissão. A gente não fez demissão, a direção geral nem a direção clínica tomou a iniciativa de demitir nenhum dos médicos. Então, só para que fique claro qual foi o posicionamento da direção clínica e da direção geral do Hospital Macro Regional de Caxias.